O sol poente de Faro tingia o céu de laranja flamejante, como se o próprio Atlântico conspirasse para incendiar os corações. Ana Correia, com seus 16 anos e olhos que guardavam segredos mais profundos que as grutas de Benagil, parou abruptamente no cais da Marina, o coração martelando como o sino da sé de Faro em dia de procissão. Eu não aguento mais fingir, Sofia, sussurrou ela, a voz quebrada como o azulejo rachado de uma fachada antiga, enquanto lágrimas quentes corriam pelo rosto, misturando-se ao sal do mar. Sofia, sua melhor amiga desde os bancos da escola secundária, congelou, os dedos ainda entrelaçados nos dela, sentindo o tremor que não era só do vento lísio. Naquele instante, o mundo de Faro, com suas ruelas empedradas, o aroma de cataplana fervendo nas cozinhas e o eco distante de fado melancólico, pareceu encolher para caber apenas naquele abraço proibido. Mas o que Ana não sabia era que aquelas palavras, proferidas no crepúsculo de um verão que mudaria tudo, eram o primeiro corte de uma ferida que sangraria por meses, testando não só o amor nascente, mas a essência da alma portuguesa, a saudade que une e destrói. Ana e Sofia haviam-se conhecido no primeiro dia do 9º ano, na escola secundária de Faro, um prédio de paredes caiadas que cheirava a giz e a maresia infiltrada pelas janelas, sempre abertas para o vento do Algarve. Ana era a filha do pescador João Correia, que saía ao amanhecer para as águas do Cabo de São Vicente, deixando-a com a mãe, Maria, uma costureira que bordava rendas de bilros inspiradas nas redes de pesca. Sofia, por outro lado, vinha de uma família mais abastada. O pai, António Mendes, dono de uma pequena pousada no centro histórico, e a mãe, Isabel, professora de história que contava histórias de mouros e cristãos como se ainda ecoassem nas muralhas da cidade. Elas eram opostos que se atraíam como as marés. Ana, quieta e sonhadora, com cabelos castanhos que caíam em ondas selvagens como o mar em tormenta, Sofia, vivaz e confiante, com madeixas pretas curtas que emolduravam o rosto de traços afiados, herdados da avó minhota. Naquele primeiro recreio, sob a figueira centenária do pátio, Ana tropeçara na mochila de Sofia, derrubando um caderno cheio de desenhos de falésias e gaivotas. Desculpa, eu sou um desastre ambulante, murmurara Ana, corando como tomateiro no quintal de casa. Sofia rira, um som cristalino que cortava o burburinho dos alunos como o sino da igreja de São Pedro. Não és desastre nenhum. Olha, o teu tropeção salvou esta gaivota de ser apagada. Queres desenhar uma comigo? Assim nasceu a amizade, tecida com fios invisíveis de confidências trocadas ao som das aulas de português, onde recitavam Camões e os suspiros de amor eterno que pareciam proféticos. Os anos seguintes foram um tapete de memórias em Faro, passeios pela Ria Formosa, onde colhiam conchas ao entardecer, sonhando com viagens para Lisboa ou até para o Brasil, terra dos avós de Sofia. Juntas, participavam das festas de São Brás, dançando ao ritmo das concertinas em ranchos folclóricos, com saias rodadas e lenços ao peito, sentindo o pulsar da terra algarvia. Ana contava histórias de seu avô que lutara na guerra colonial em África e como o fado que ele cantava nas noites de insonia falava de amores perdidos no mar. Sofia, por sua vez, compartilhava segredos da pousada, hóspedes ingleses que flertavam com o vinho de mesa local e a mãe que, em segredo, escrevia poemas sobre a saudade das filhas que emigraram. Somos como as oliveiras antigas no Monte do Monte, dizia Sofia, raízes profundas, mas galhos que se entrelaçam para o céu. Mas, no verão antes do 11º ano, algo mudou. Tinham 16 anos e o ar de Faro carregava um calor opressivo, misturado ao perfume das laranjeiras em flor. Uma tarde, após uma visita ao mercado municipal, onde compraram figos maduros e queijo de cabra fresco, sentaram-se na praia da Praia de Faro, às areias brancas aquecidas pelo sol implacável. O mar lambia preguiçosamente as conchas e Sofia, deitada de bruços, traçava corações na areia com o dedo. Ana, e se a gente pudesse ficar assim para sempre? Sem escola, sem famílias, só nós e o mar. Ana sentiu um aperto no peito, algo novo e aterrorizante, como o primeiro trovão de uma tempestade de verão.
Seus olhos demoraram-se no contorno do ombro de Sofia, na curva suave do pescoço exposto ao sol, e um calor subiu não do algarve, mas de dentro dela. Eu gostaria disso mais do que tudo, respondeu, a voz rouca, e por um instante, seus dedos roçaram os de Sofia, um toque que durou uma eternidade e nada ao mesmo tempo. Daquela tarde em diante, o crush se instalou como uma erva daninha bela e perigosa. Ana acordava com sonhos onde Sofia era o centro de um universo de azulejos azuis e rendas finas, mas o dia trazia o peso da realidade, as missas dominicais na catedral, onde o padre falava de pecados e pureza, e as conversas sussurradas das tias sobre casamentos arranjados com primos distantes. Em Faro, uma cidade de tradições antigas, onde as procissões de Nossa Senhora da Conceição enchiam as ruas de velas e orações, o amor entre mulheres era um sussurro proibido, escondido atrás de portas de madeira entalhada. Sofia, mais ousada, deixava bilhetes na carteira de Ana. Pensa em mim quando o sol se põe na ria. Ana os guardava como relíquias, lendo-os à noite sob o lençol, o coração acelerado como o galope de um cavalo selvagem nas planícies de Alentejo. A escola se tornou um palco de olhares furtivos. Durante as aulas de educação física, no campo de futebol poeirento, Ana fingia tropeçar para cair perto de Sofia, rindo das piadas dela sobre os rapazes desajeitados da turma. Eles correm como touros enfurecidos em Pamplona, mas tu és graciosa como uma bailarina de fado, sussurrava Sofia, e Ana sentia o rubor subir às bochechas. Nos intervalos, escapavam para o jardim botânico da escola, onde sentavam sob o arvoredo de sobreiros, partilhando pastéis de nata roubados da cantina e sonhando com o futuro. Quero estudar arte em Lisboa, pintar as falésias como Van Gogh via os campos de trigo, dizia Sofia. Ana, mais ancorada à terra, sonhava em ajudar o pai no barco, mas secretamente desejava navegar com Sofia para horizontes desconhecidos. O primeiro beijo veio como uma onda inesperada numa noite de agosto, durante a festa da Nossa Senhora da Saúde. As ruas de Faro pulsavam com lanternas coloridas, o ar cheio de cheiro de sardinhas assadas e vinho de reguengos. Elas haviam escapado da multidão, correndo para o Jardim Manuel Bivar, onde as fontes murmuravam segredos à luz da lua. Sentadas num banco de ferro forjado, Sofia virou-se para Ana, os olhos brilhando como estrelas no céu de verão. Eu te amo, Ana. Não como amiga. Como se fosse o meu fado, a minha saudade viva. Antes que Ana pudesse responder, os lábios de Sofia tocaram os dela, suave, hesitante, como o primeiro gole de um vinho tinto envelhecido. O mundo parou, o som distante das guitarras, o riso das famílias, tudo se dissolveu num silêncio sagrado. Ana correspondeu, as mãos tremendo ao envolver o rosto de Sofia, sentindo o calor da pele, o pulsar da veia no pescoço. Foi um beijo de descoberta, puro e cheio de promessas, selado sob as folhas das palmeiras que sussurravam aprovação. Mas o paraíso tem sombras. Dias depois, no regresso às aulas, um boato começou a circular como o vento siroco, a Ana e a Sofia. Elas são diferentes. Vindo de uma colega invejosa, Marta, que vira o bilhete de Sofia cair no chão da sala. O pátio da escola, outrora refúgio, tornou-se um campo minado de olhares e sussurros. Ana sentiu o primeiro golpe quando o professor de religião as separou nas aulas, citando influências negativas. Sofia, ferida mas resiliente, apertava a mão de Ana por baixo da mesa, um gesto de rebeldia silenciosa. Em casa, Ana ouvia a mãe: casa-te com um bom rapaz da aldeia, Ana. O mar leva os sonhos, mas a família é a âncora. Sofia, por sua vez, confrontava o pai: eu sou feliz assim, pai. O amor não tem regras de conventos. Mas António, homem de tradições, franzia a testa, murmurando sobre o que as pessoas dirão em Faro.
O crush escondido florescia na clandestinidade, encontros na praia da Quinta do Lago ao amanhecer, onde o mar ainda dormia, e cartas trocadas em código, inspiradas nos poemas de Florbela Espanca, que Sofia recitava com voz trêmula. Amor é fogo que arde sem se ver, lia Ana, e sentia o fogo em si. Mas a pressão crescia como as ondas em maré alta. O outono chegou a Faro com chuvas finas que lavavam as ruas de verão, deixando um cheiro de terra molhada e folhas de sobreiro caídas. Na escola, o boato havia inchado para uma avalanche de julgamentos velados. Durante o intervalo, um grupo de rapazes da turma de desporto cercou Sofia no corredor, liderados por Rui, o capitão da equipa de futebol, com seu sorriso de tubarão. Então, Sofia, ouvi dizer que preferes as saias às calças. É verdade que beijaste a Ana atrás do ginásio? As palavras caíram como pedras num lago calmo, criando ondulações de riso cruel. Sofia ergueu o queixo, os olhos faiscando como o brilho das escamas de uma sardinha ao sol. A tua língua é mais solta que o vento do levante, Rui. Cuida-te ou vais acabar como teu pai, pescando boatos em vez de peixe. A turma riu, mas o veneno ficara. Ana, que assistia de longe, sentiu o estômago revirar. Correu para o banheiro, trancando-se numa cabina, as lágrimas misturando-se à água da torneira que abria para abafar os soluços. Por que tem de ser assim? Porque o nosso amor é crime num país de poetas, murmurava para si, recordando as histórias da mãe sobre a revolução dos cravos, quando o amor parecia livre como as flores nas espingardas. Mas em Faro, pequena e conservadora, as pétalas murchavam rápido. Sofia encontrou minutos depois, batendo suavemente na porta. Ana, abre. Somos mais fortes que isso. Lembra-te da ria, as aves migram, mas voltam. Elas se abraçaram ali, no cheiro de desinfetante e azulejos frios, prometendo silêncio até que o mundo amadurecesse. Fora da escola, a vida seguia ritmos antigos. Ana ajudava o pai no barco ao fim de semana, lançando redes ao mar enquanto ele cantava modinhas alentejanas, canções de amores partidos que ecoavam sua própria angústia interna. O mar não julga, filha. Ele leva o que dá, sem perguntas, dizia João, alheio ao segredo da filha. Sofia, na pousada, recebia hóspedes com o sorriso profissional da mãe, mas à noite, no quarto com vista para o arco da vila, escrevia diários cheios de esboços, Ana como uma sereia algarvia, com escamas de azulejo azul e branco. Meu amor por ti é como o fado de Amália, dor e beleza entrelaçadas, confidenciava num bilhete escondido na pasta de Ana. O primeiro grande conflito veio na véspera de Natal, quando as famílias se reuniam para a consoada. Ana convidara Sofia para a missa na Sé, mas o pai de Sofia recusara. Fica em casa, miúda. As tradições são para unir, não para dividir. Ferida, Sofia fugiu para a praia à meia-noite, o vestido de festa encharcado pela garoa. Ana, escapando da mesa farta de bacalhau e rabanadas, encontrou-a encolhida contra uma duna, tremendo não só de frio. Ele disse que sou uma vergonha para a família. Que em Faro as mulheres casam e têm filhos. Não. Paixões erradas. Ana ajoelhou-se, envolvendo-a num abraço que cheirava a pinheiro e vinho do Porto. Errado é o mundo que nos separa, não o nosso coração. Eu te protejo, Sofia. Como as falésias protegem a ria das tormentas. Naquele Natal, sob as estrelas que pareciam velas da procissão de São Gonçalo, elas juraram lealdade eterna. Beijaram-se de novo, mais profundo, mas ainda casto, um selo de almas que transcendia o corpo. Dias depois, o ano novo trouxe uma trégua ilusória, aulas de carnaval, onde se disfarçaram de mouras e cristãs, rindo das ironias da história portuguesa. Mas a ruptura se aproximava como a sombra de uma nuvem no horizonte. Marta, a fofoqueira, não parara. Espalhara o boato para os pais, e logo de Sofia soube tudo.
António Mendes confrontou a filha numa noite chuvosa, o rosto vermelho como vinho de mesa. Quem te ensinou esta aberração? É culpa daquela pescadora? Acaba com isso, ou juro que te mando para um colégio em Lisboa, longe desta cidade de pecados. Sofia chorou pela primeira vez na frente da mãe que, com coração de historiadora, tentou mediar. António, o amor é antigo como os romanos em Lagos. Deixa a miúda viver. Mas o pai era teimoso como as oliveiras secas. Proibiu Sofia de ver Ana, confiscando o telemóvel e trancando-a em casa como nas velhas comédias de capa e espada. Ana, desesperada, escrevia cartas deixadas em esconderijos, debaixo da pedra da figueira na escola ou no banco do jardim Manuel Bivar. O teu silêncio é minha saudade, mas o meu amor é o farol que te guia de volta. A pressão social se infiltrava em todos os cantos. Na escola, o diretor, um homem de bigode grisalho e gravata de fato, chamou-as à sala. Meninas, Faro é pequena. Pensem nas vossas famílias. Há rapazes bons na paróquia. Ana saiu dali com o peito oprimido, sentindo o peso das expectativas como uma rede de arrasto. Sofia, mais rebelde, desafiava. Eu estudo para Coimbra e levo o meu amor comigo. Mas internamente, o medo roía. E se o pai cumprisse a ameaça? E se Ana, pressionada pela mãe devota, cedesse? O cruz, outrora flor, agora era espinho. Encontros roubados na praia de Santa Luzia ao anoitecer, onde o sol se afogava no mar em tons de sangue. Eu tenho medo, Sofia. Medo de te perder para sempre, confessava Ana, a voz engasgada. Sofia, com lágrimas nos olhos, respondia, então lutamos. Como as mulheres de 1974, que marcharam pelas ruas com cravos nos cabelos. Elas se abraçavam, sentindo o batimento sincronizado dos corações, um ritmo que ecoava o fado mais triste. Mas o destino tecia sua teia. Uma tarde, Marta flagrou-as num beijo atrás da biblioteca escolar e o escândalo explodiu como fogo de artifício na festa dos tabuleiros. Os pais de Ana foram chamados à escola. Maria Correia, com as mãos calejadas de agulhas, desmaiou ao ouvir as acusações. João, o pescador, amaldiçoou o mar pela primeira vez. Que diabos é isto? A minha filha, com outra rapariga? Em Faro, isso é fim de linhagem. Ana, trancada no quarto, cortou o cabelo curto num ato de rebelião, olhando-se no espelho rachado como uma flor bela moderna, ferida e bela. Sofia, do outro lado da cidade, ouvia o pai arrumar malas. Amanhã vais para a tia em Évora. Longe desta loucura. A ruptura era iminente, um abismo aberto pelas convenções sociais que sufocavam o amor como era num muro antigo. A partida de Sofia para Évora foi como um adeus ao sol de Faro, cinzenta e inevitável. Ana acordou com o céu carregado, o ar pesado de umidade que anunciava tormenta. Correu para a casa dos Mendes, mas encontrou apenas o portão fechado, o jardim da pousada vazio exceto pelas laranjeiras que gotejavam orvalho. Um bilhete preso por uma pedra no banco da entrada. Perdão, meu amor. O pai venceu desta vez. Mas o meu coração fica contigo, como concha na praia. Escreve para a tia em Évora. Ana caiu de joelhos, o papel amassado nas mãos, sentindo vazio como o mar após a maré baixa. Não, não pode ser, soluçava, enquanto gaivotas gritavam acima, indiferentes. Os dias seguintes foram um purgatório. Na escola, sem Sofia, o pátio parecia um deserto de figueiras secas. Ana sentava-se sozinha, ignorando os olhares piedosos ou zombeteiros. Marta, vitoriosa, pavoneava-se com um novo amigo do 12º ano, mas Ana via apenas a traição nos olhos dela, não só o boato, mas a inveja que o alimentara. Porquê, Marta? O que te fizemos? Confrontou-a uma vez, no recreio.
Marta deu de ombros, o rosto endurecido como as rochas de Sagres. Vocês achavam que podiam esconder? Em Faro todos sabem de tudo. Era melhor para vocês. Aquelas palavras cortaram mais fundo que faca, revelando a hipocrisia da pequena cidade, onde o vinho fluía livre, o amor não. Em casa, o silêncio era ensurdecedor. A mãe, Maria, cozinhava em mutismo, os olhos vermelhos de noites em claro rezando a Nossa Senhora. Filha, o Senhor testa os que ama. Encontra um rapaz na catequese, limpa esta mancha. João, no barco, falava menos, mas uma noite, após um copo de aguardente, confessou: eu sei o que é amar contra o mundo, Ana. Na guerra, amei um camarada como irmão, mas era mais. O mar guarda segredos. Foi o primeiro vislumbre de compreensão, uma ponte frágil sobre o abismo familiar. Ana escrevia cartas para Sofia, longas como o Tejo, cheias de detalhes de Faro, o cheiro de pão quente na padaria da rua de Santo António, o som das castanholas na escola de dança, a saudade que crescia como era no peito. Aqui, sem ti, o sol é pálido como azeite velho. Volta, meu fado vivo. As respostas de Sofia chegavam esporádicas, censuradas pela tia, uma viúva devota que lia tudo. Évora é bonita, com templos romanos e a sé gótica, mas nada como as nossas falésias. Aguenta, amor. Eu planeio fugir no verão. Cada palavra era um bálsamo e uma faca, alimentando a esperança e a dor. Enquanto isso, o crush se transformava em amor maduro, forjado na ausência. Ana começou a ler mais, Sofia de Mel Brainer, cujos versos sobre o mar ecoavam seu coração, e textos sobre a comunidade LGBTQ+, em Portugal, escondidos no telemóvel, descobrindo que Lisboa tinha paradas do orgulho, um mundo onde o amor como delas era celebrado com bandeiras arco-íris. Um dia iremos juntas, sonhava, traçando mapas mentais de comboios para a capital. Mas a traição veio de onde menos esperava, da mãe de Sofia. Isabel, a professora, visitou Maria Correia uma tarde, sob pretexto de chá e rendas. Maria, as nossas filhas. Elas se deixaram levar por fantasias de juventude. Em Faro, o escândalo destrói reputações. Ajuda-me a separá-las de vez. Maria, pressionada pela amizade de anos e pelo medo social, concordou em relutância. Sim, Isabel. Vou falar com Ana. Casamentos arranjados salvam famílias. Quando contou à filha, Ana sentiu o mundo ruir. Mãe, tu também? Traíste-me como Judas no São João? Gritou, fugindo para a praia, onde o mar rugia sua fúria. Ali, enterrou uma concha com o nome de Sofia gravado, um talismã de perda. O inverno se instalou, trazendo ventos de noroeste que o levavam pelas ruelas. Ana isolou-se, faltando às aulas, deambulando pela Ria Formosa em bicicleta velha, observando as flamingos cor-de-rosa que migravam em bando, símbolo de liberdade negada. Uma noite, durante a festa dos Reis Magos, viu um grupo de jovens da Associação Local de Teatro encenando uma peça sobre rainhas lésbicas na história portuguesa, inspirada em Soror Mariana Alcoforado. O coração acelerou, à esperança, pensou, juntando-se ao cor final, cantando Amor é amor com voz trêmula. Sofia, em Évora, sofria similarmente. A tia matriculara numa escola católica, onde freiras ensinavam obediência. Mas Sofia resistia, desenhando murais escondidos no quarto, Faro como paraíso perdido, Ana como deusa do mar. Escreveu ao pai: Pai, tu me ensinaste hospitalidade na pousada. Por que não as tendes ao meu coração? António, suavizado pelo vinho da ceia, respondeu com uma carta hesitante: Filha, eu errei. Volta para casa no verão. Mas, devagar. Era uma fresta de luz.
a meio do ano, um telefonema clandestino mudou tudo. Sofia roubara o telemóvel da tia. Ana, eu volto. Planeia algo. O nosso amor não é boato, é lenda. Ana, do outro lado, chorou de alívio. Começaram a tramar um encontro secreto na festa de São João, em junho, quando Faro se enchia de fogueiras e sardinha assada, e a multidão poderia escondê-las. Mas o destino, caprichoso como o fado, preparava-o-se ao trau. Marta, agora aliada involuntária do destino, viu uma carta de Sofia cair da mochila de Ana e, movida por remorso tardio, entregou-a ao diretor, não por maldade, mas por proteger Ana de si mesma. O escândalo reabriu e os pais, alertados, juraram impedir qualquer contato. Junho chegou a Faro como uma explosão de jasmins e sal marinho, o ar vibrando com a promessa da festa de São João. As ruas do centro histórico enchiam-se de martelos de plástico, fogueiras crepitantes e o aroma inconfundível de sardinhas grelhadas sobre folhas de eucalipto. Ana, com o coração em brasas, preparava-se em segredo, um vestido simples de algodão branco, rendas bordadas pela mãe em melhor tempo e uma pulseira de conchas que simbolizava o pacto delas. Hoje, ou nos reencontramos, ou o mar nos leva, murmurava ao espelho, os olhos verdes faiscando determinação algarvia. Sofia chegara na véspera, contra a vontade do pai, que cedera à insistência da mãe. Deixa haver a festa, António. Depois falamos. Mas Isabel vigiava como uma águia e Sofia escapara com uma desculpa de visitar a avó. O plano era simples, encontrar-se no coreto do jardim da Alameda João de Deus, ao som das marchas populares, onde a multidão de famílias dançando vira poderia encobrir um abraço. Ana chegou cedo, o coração batendo ao ritmo das castanholas, os olhos varrendo a praça iluminada por lanternas de papel. De repente, uma mão tocou seu ombro. Sofia, linda como uma visão, com saia rodada e blusa de linho, os cabelos pretos soltos ao vento. Meu amor, sussurrou e o mundo dissolveu-se num beijo faminto, doce como mel de rosmaninho. Por uma hora, foram livres, dançaram entre casais, rindo das caretas dos tios bêbados, comendo alho francês e bebendo laranja fresca de copos rachados. Olha, Ana, as fogueiras, como o nosso amor, que queima mas ilumina, disse Sofia, apontando para as chamas que dançavam na praia. Falavam do futuro, Sofia em arte na Universidade de Lisboa, Ana talvez em biologia marinha, estudando a ria. Juntas, pintaremos o Tejo com os nossos sonhos, prometia Sofia. Mas a ilusão quebrou como vidro sob o martelo de São João. Isabel, procurando a filha, avistou-as de longe, o rosto pálido de horror. Sofia Mendes. Para casa, agora! Gritou, atravessando a multidão como uma procissão enfurecida. O confronto foi brutal. Na rua lateral, longe das fogueiras, Isabel agarrou o braço de Sofia, os olhos cheios de lágrimas de traição. Eu confiei em ti. Depois de tudo, ainda desobedeces? Esta coisa acaba esta noite. Sofia debateu-se, a voz alta como o grito de uma gaivota. Mãe, não é coisa. É amor. Amor como o teu pelo pai, só que nosso. Ana tentou intervir, mas Isabel virou-se para ela como uma fúria. Tu envenenaste a minha filha com estas ideias modernas de Lisboa. Sai da nossa vida, ou chama a polícia por sedução de menor. As palavras feriram como navalhas, e quando os piores medos de Ana, ser a vilã na história familiar. A multidão, atraída pelo tumulto, formou um círculo. Vizinhos reconheceram-nas, olha as raparigas. Que vergonha para Faro! Sussurros viraram murmúrios, e Sofia, vendo o pânico nos olhos de Ana, empurrou a mãe. Deixa-nos em paz. Eu escolho o meu caminho. Mas Isabel, ferida no orgulho, chamou o marido pelo telemóvel.
Minutos depois, António chegou, o rosto uma máscara de fúria contida, e arrastou Sofia para o carro, ignorando os protestos. Acabou, miúda. Amanhã voltas para Évora e, se for preciso, para um convento. Ana ficou ali, sozinha na rua escura, o som das fogueiras, agora um rugido distante, as lágrimas quentes como o alho das sardinhas. Eu te protegerei, Sofia. Mesmo que doa, jurou ao vazio, correndo para casa onde a mãe esperava com o sermão pronto. O CA se instalou nos dias seguintes. A notícia espalhou-se como pólvora, jornais locais de Faro murmuravam sobre escândalo lésbico na festa tradicional e a escola ameaçou expulsão. Ana, exausta, confrontou os pais numa ceia silenciosa. Eu amo Sofia. Não é pecado, é o que Deus pôs no meu coração como pôs o mar no de pai. João, surpreendendo todos, baixou o copo. Deixa-a falar, Maria. Na minha juventude, o padre dizia que o amor é graça, não maldição. Maria, chorando, cedeu um pouco, mas a sociedade, filha. Em Faro, és marcada para sempre. Foi o primeiro sinal de proteção mútua na família Correia. Sofia, trancada em Évora, recusava comida, escrevendo cartas furiosas à mãe. Tu traíste o nosso sangue, mãe. As mulheres portuguesas lutaram por direitos. Por que negas o meu? Isabel, atormentada, visitou a biblioteca e leu sobre direitos LGBTQ+, pós 25 de Abril, sentindo remorso crescer como um musgo em azulejo antigo. Uma noite, ligou para Sofia. Filha, eu errei. O amor não é prisão. Volta, mas devagar. Eu protegerei-te. Era uma rendição parcial, mas suficiente para reacender a chama. Enquanto isso, Ana encontrou aliadas inesperadas. Na Associação de Jovens Católicos, uma mentora, a irmã Clara, ouviu sua confissão. Deus ama todos os amores, Ana. Lembra-te de Santa Teresa e sua amiga, o céu não julga. Inspirada, Ana organizou um pequeno grupo de apoio na escola, com raparigas que sussurravam dúvidas semelhantes. Marta, redimida pelo peso da consciência, juntou-se. Eu fui tola. Desculpa. O teu amor é corajoso. A traição virava ponte. O verão avançava e as cartas voavam como pombos, planos para um encontro final na Gruta de Benagil, um lugar sagrado de segredos marinhos. Lá ninguém nos alcança, escrevia Sofia. Mas o destino testava. O pai de Sofia descobriu as cartas e, num acesso de raiva, queimou-as na lareira da pousada. Não mais esta loucura! Gritou. Sofia, ao saber, fugiu de Évora num autocarro noturno, chegando a Faro ao amanhecer, exausta mas determinada. Ana encontrou na Marina e o reencontro foi um turbilhão de lágrimas e abraços. Nunca mais nos separam, juraram, mas o pai de Sofia, alertado pela polícia local, estava a caminho. O amanhecer na Marina de Faro era um espetáculo de luzes suaves, o sol nascendo como uma romã aberta sobre o Atlântico, tingindo as águas de ouro líquido. Sofia, encolhida num banco de madeira gasta pelo sal, tremia de frio e medo quando Ana surgiu, correndo descalça pela passarela, o vestido de noite amarrotado da fuga. Sofia. Meu Deus, tu vieste! Gritou Ana, caindo de joelhos, os braços envolvendo o corpo da amada como âncoras num barco à deriva. Sofia soluçou contra o ombro dela, o cheiro de jasmim misturado ao suor da viagem noturna. Eu não aguentava mais, Ana. Évora é uma jaula de pedra, Faro é o nosso mar. Mas o pai. Ele sabe. Vem atrás de mim. O som distante de sirenes cortou o ar, um lamento que ecoava o fado mais dolente. António Mendes, acordado pelo telefonema da tia, alertara a GNR, temendo o pior para a filha rebelde.
Ela fugiu por causa daquela influência maligna, dissera aos polícias, a voz rouca de preocupação paternal disfarçada de ira. Ana e Sofia se entreolharam, o pânico subindo como maré. Corramos para a ria. O barco do pai está lá, ele me ensinou a navegar, sussurrou Ana, puxando Sofia pela mão. Elas correram pelas docas, os pés chapinhando em poças de orvalho, o coração sincronizado num galope desesperado. No barco de João Correia, um muliceiro antigo chamado Saudade do Mar, Ana içou as velas com mãos trêmulas, o vento alísio enchendo o tecido como um suspiro divino. Sofia, nos remos, ajudava a remar para as águas calmas da Ria Formosa, onde ilhas de areia e flamingos rosados formavam um labirinto natural. Para onde vamos? Perguntou Sofia, a voz entrecortada pelo esforço. Ana, ao leme, sorriu pela primeira vez em meses, para o nosso refúgio. A Ilha da Barreta. Lá, o mundo acaba. O barco deslizava como um sonho, deixando Faro para trás, as torres da Sé diminuindo no horizonte, o bulício da cidade trocado pelo canto das garças. Na Ilha da Barreta, uma faixa de areia virgem guardada por dunas altas, elas ancoraram e correram para a praia deserta. O sol subia, aquecendo a pele, e pela primeira vez em meses, riram, um riso puro, libertador, como o das crianças na festa do povo. Sentaram-se de mãos dadas, os dedos entrelaçados como rendas de faro, e Sofia encostou a cabeça no ombro de Ana. Eu te amo tanto que dói, como a saudade de quem partiu para as Américas. Ana beijou-lhe a testa, suave como brisa, e eu a ti, como o mar ama a lua, puxando, mesmo na ausência. Conversaram horas, dos medos, das traições, da mãe de Sofia que agora duvidava de si, do pai de Ana que, secretamente, preparava uma conversa com António. Mas a ilha não era eterna. Ao meio-dia, um barco da GNR surgiu no horizonte, o motor ronronando como um predador. Elas nos encontraram, gemeu Sofia, o pavor retornando. Ana, corajosa, ergueu-se. Fica aqui. Eu falo com eles. O nosso amor não se rende a uniformes. Desceu à praia, enfrentando os dois agentes, homens de rostos enrugados pelo sol, com sotaque algarvio. Meninas, o pai da Sofia está louco de preocupação. Voltem para a terra. Ana, com voz firme como as falésias, respondeu, agentes, levem-me se quiserem, mas deixem-na em paz. Ela é maior de idade no coração e o amor não é crime desde os cravos. Os homens trocaram olhares, tocados pela juventude dela. Um deles, pai de uma filha, murmurou, em Faro, as coisas mudam devagar, mas mudam. Chamem os pais. O reencontro na terra foi um vendaval emocional. Na esplanada da marina, sob o toldo de uma tasca de mariscos, as famílias se defrontaram. António, olhos injetados, apontou para Ana. Tu causaste isto tudo. Mas João interveio, a mão calejada no ombro do outro. António, eu sou pescador, tu hoteleiro. Ambos sabemos que o mar ou a vida traz surpresas. As nossas filhas amam-se. Não como nós amamos as esposas, mas com a mesma pureza. Em Faro, honramos a família, esta é a nova família. Isabel, ao lado, chorava abertamente. Eu traí o meu sangue por medo do que diriam na Rua do Carmo. Mas vi o vosso amor na ilha, pela polícia que me contou. É belo, como os poemas que ensino. A proteção mútua floresceu ali, no cheiro de ameijo, asbolhão pato e vinho branco gelado. Sofia abraçou a mãe, perdoando. Obrigada por veres, mãe. Ana, virando-se para os pais, sentiu o nosso desfazer. Eu não mudo quem sou. Mas amo-vos também. António, o mais teimoso, demorou, mas ao ver a filha sorrir pela primeira vez em meses, estendeu a mão a Ana. Cuida dela, rapariga. Ou o mar te leva.
Era um pacto relutante, mas real, o primeiro passo para a aceitação. Os meses seguintes foram de cura lenta, como vinho a envelhecer em pipas de carvalho. Sofia voltou para a escola em Faro, com a bênção cautelosa dos pais. Juntas, Ana e ela participaram de um workshop de arte na Casa da Cultura, pintando murais sobre amores algarvios, inspirados em lendas locais de sereias e pastoras. A comunidade, devagar, mudava. A festa do orgulho em Portimão inspirou um piquenique discreto na praia, com famílias curiosas. Marta tornou-se aliada, organizando um clube de leitura de autoras quer portuguesas, como Maria Isabel Barreno. Mas nem tudo era rosas. Sussurros persistiam nas procissões, e uma vez, um tio distante de Sofia cortou relações. Que Deus vos perdoe, escreveu numa carta amarga. Elas choravam juntas nessas noites, mas acordavam mais fortes, o amor como escudo. Ana começou a trabalhar no barco com o pai, aprendendo não só redes, mas lições de resiliência. O mar quebra barcos, mas reconstrói com conchas. Sofia, na pousada, desenhava logos para a família, integrando o amor delas na tradição, um coração estilizado com falésias. O clímax da redenção veio no outono, durante a romaria de São Brás. Vestidas de branco, com lenços bordados, marcharam de braços dados na procissão, sob olhares mistos de espanto e aprovação. O padre, irmão Clara ao lado, abençoou-as discretamente. Que São Brás guarda as vossas gargantas para cantarem o amor verdadeiro. Naquele momento, Faro pareceu renascer. As ruas, outrora juízas, agora testemunhas de uma vitória quieta. O inverno de 2025 trouxe a Faro um frio suave, daqueles que convidam as chimeneias crepitantes e histórias ao redor da mesa, com o aroma de caldo verde e broa de milho preenchendo as casas. Ana e Sofia, agora inseparáveis como as gêmeas do mito de Castor e Pólux reinterpretada em fado lésbico, celebravam o primeiro Natal juntas, não em segredo, mas com as bênçãos familiares. A casa dos Correia, com suas paredes de taipa branca e azulejos de motivos marinhos, encheu-se de luzes de filó. João pescara um robalo fresco para a ceia, Maria bordara um caminho de mesa com corações entrelaçados em rendas, e até o gato da família, um siamês chamado Fado, ronronava aprovação. Sofia chegara com um presente embrulhado em papel de jornal antigo, contendo um quadro. Elas duas na ria, pintadas com tons de azul e ouro, as mãos unidas sobre as águas. É o nosso testamento, Ana. Amor que flui como o Tejo para o mar. Ana, emocionada, retribuiu com uma concha polida da Ilha da Barreta, gravada com proteção mútua. Na consoada, as famílias uniram-se pela primeira vez, António e Isabel na mesa dos Correia, brindando com vinho de lagoa. Eu fui cego, João. Com motor que não vê a capa, confessou António, a voz embargada. João riu, batendo no ombro, e eu, surdo como o mar em calmaria. Mas as filhas nos ensinaram a ouvir o coração. A conversa fluiu como o rio Gilão em cheia, histórias de imigração, de amores proibidos na ditadura, de como Portugal, terra de navegadores, ainda navegava águas turbulentas na aceitação. Isabel, redimida, compartilhou um poema seu. Nas falésias de Faro, dois corações se erguem contra o vento siroco, tecendo rendas de sonhos. Amor não é porto seguro, mas vela ao vento que leva a alma para horizontes de luz. Sofia leu em voz alta, os olhos úmidos, e Ana sentiu o peito expandir, não de dor, mas de plenitude. Os anos seguintes teciam um tapete de vitórias quietas. Ana e Sofia mudaram-se para Lisboa após o secundário, Ana para Biologia na Universidade Nova, Sofia para Belas Artes na de Lisboa. Faro ficava para trás como uma conchamada, visitada nos verões com piqueniques na praia e jantares onde as mães agora trocavam receitas de cataplana com um toque arco-íris. A pressão social, outrora monstro, encolhera à sombra, vizinhos que sussurravam agora cenavam, e a festa de São João de 2026 viu um stand de apoio LGBTQ mais ao lado das sardinhas, com panfletos inspirados na história delas.
Mas o humanismo da jornada residia nas cicatrizes. Houve recaídas, uma discussão após uma manifestação em Lisboa, onde Sofia gritou: "Tu ainda tens medo do que Faro pensa", e Ana rebateu: "E tu esqueces que o mar nos quebrou primeiro?" Choraram, reconciliaram-se num café do Chiado, recordando o barco na ria. A proteção mútua não é a ausência de tormentas, mas remarmos juntas, concluiu Ana. Aprenderam que o amor lésbico em Portugal, terra de saudade, era um fado moderno, melancólico, mas dançante. Anos depois, casaram-se numa cerimônia simples na praia de Faro, ao pôr do sol, com o mar como testemunha e as famílias no primeiro banco. O padre, irmão Clara, uniu-as com votos inspirados em Camões: amor que navega oceanos, sem fim nem porto. Dançaram o vira descalças na areia, rindo enquanto as ondas lambiam os pés. Faro, a cidade de tradições antigas, aplaudiu, não perfeita, mas mudada, como Algarve após um incêndio, cinzas que nutrem novas oliveiras. E assim, o crush escondido da juventude tornou-se lenda viva, duas mulheres que, contra a pressão das ruelas empedradas e dos olhares julgadores, escolheram proteger-se mutuamente, tecendo um amor que ecoava o espírito português, resiliente, poético, eterno como o Atlântico. Na quietude das noites, Ana e Sofia sentavam-se na varanda da casa em Lisboa, com vista para o Tejo, e sussurravam: "Obrigada, Faro, por nos teres forjado." O vento levava as palavras para o sul, onde a Ria Formosa sorria em segredo.